amigos. Eu sou predestinado à la vida desgraciada. Mi amore, Manelita, levada pelo puto el cabrón. Vou foder com esse putito. E agora tenho que vagar por esse deserto sem finale. Lo temido deserto de pega pra capar. Mas nada temo. Eu sou Caléxico, el destemido. El justiciero, cha, cha, cha. E outra coisa puedo dar. El justiciero, cha, cha, cha. Outra coisa puedo dar. Ei, hombre! O que faz aqui? Não sabes que este lugar é muito perigoso para um muchacho como você? Idiota! Este putito pensa que vai me atrapalhar. Mas nada impedirá de buscar Manuelita. Te desafio para um duelo! Bien, conte até três. Até três! Sol, Manuelita, onde estás, Manuelita? Ah, este sol. Prepare-se para o duelo, cabrón! Terás uma chance de viver se for mais rápido que uma bala! Não! Eu não quero brigar! És um covarde, maricón! Três coisas podem derrubar um homem: uma chica, uma tequila ou uma bala. Eu não vejo nem uma chica, nem uma tequila aqui. Então vai morrer com uma bala! Não me mate! Eu sou filho de uma puta que roubou meu violão! Solamente isto! Eu quero matar o cabrão!
El cabrón? El cabrón robaste mi manuelita. Hombre, ayúdame a achar el cabrón que yo faço o hijo de la puta engolir tu violón inteiro. Muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias. Mi sombrera. Este lugar. Não me mate! Eu estou a procurar. Estava assim, né? Não, mas você vai fazer diferente. Aí. Esse putito pensa que vai me atrapalhar. Mas nada irá me atrapalhar de pegar Manuelita.